E aí, meus amigos, tudo bom? Hoje vem para trazer para vocês o segundo unboxing do canal. Já tem um bom tempo aí que eu não compro nada novo, né? E dessa vez eu decidi fazer logo um combo aí para criançada aí, para meus filhos. Que tipo assim, aqui em casa tem um PC aqui, né? Que eu uso para gravar vídeos, para jogar. Eu compartilho com meus filhos. Então agora eu tô trazendo aí esse kit aí game aí com um PC novo para eles aí. Não repare que a caixa já tá vazia, porque quando eu comprei essas peças aí, eu não tava com meu celular ainda para filmar, entendeu? Então, eu tô mostrando para vocês aqui as caixas dos equipamentos que eu comprei. Olha aí a caixa do teclado multimídia aí da GeForce, juntamente com esse mouse aí da GeForce também, que é maravilhoso, bom para FPS também, entendeu? E o preço deles, cara, saiu muito em conta para mim. Cada mouse desse daí eu paguei em torno aí de R$ 40 em cada um, preço muito em conta, entendeu? Que é difícil você achar um mouse bom nesse valor. E cada teclado desse daí eu paguei R$ 50. Como aqui a família é grande, tem que comprar tudo de dois em dois, entendeu? Para não ter problema, aí tem que fazer a política da boa vizinhança. Essa fonte aí eu nunca vi na vida. Peguei ela também por um precinho acessível, R$ 120. Sendo que eu não montei ela nesse gabinete lindo aí, não. Botei ela no meu Razer e botei a minha fonte Myanmar no PC dos garotos. Aí a caixa da AMD, já toda desfacelada também. Esse processador aí é um AM7480. É um A6, aliás, A6-7480. É daquele que esquenta. Sendo que eu tive que comprar as ventoinhas que você viu na caixa aí, em cima da caixa do gabinete, eu tive que pegar as ventoinhas para refrigerar o gabinete. Você vai ver daqui a pouco o teste, o Hendrix testando lá o gabinete. Aí a fonte aí de 500 watts, não é uma ATX, entendeu? Aí a caixa do gabinete, gabinete muito lindo. A placa-mãe aí da BIOS está aí. Paguei R$ 230 nela, mais 270 do processador. Saiu num precinho acessível, né não? Que tipo assim, cara, meus filhos jogam jogo meia boca. Não joga jogo tão pesado. Então não tem por que eu ficar gastando tanto dinheiro também com máquina no momento, não. A situação não tá nem boa para isso. As vendas caíram muito lá no meu trampo lá, devido a essa pandemia aí, entendeu? Cheguei até a estar em quarentena, voltei agora há pouco a trabalhar. Ao dinheirinho que eu vou juntando, eu vou fazer isso. Vou comprando equipamentos de game pra gente. Olha aí que beleza esse teclado game aí da GeFire aí. E olha lá meu filhão testando o PC. O PC já montado lá, ó. O AMD UA6 7480. Olha lá o gabinete ligado, que coisa linda. Esse cantinho aqui é o cantinho da bagunça, tá ligado? Aquele guarda os brinquedos deles, guarda a bicicleta, joga. E o Hendrix tá ali já fazendo o teste ali, o teste do Inmetro ali no PC ali, ó. Sendo que aquele PC ali é dos irmãozinhos dele, né? Que o Hendrix usa mais o Razer junto comigo. Com o Razer joga coisa mais pesada. Olha lá, ele instalou o Deadpool ali, tá fazendo teste ali, tudo no máximo ali. E a máquina não tá gargalhando não, cara. Vamos aqui no meu escritório aqui. Vamos aqui, aqui é meu escritório. Olha aqui, ó. Já tem alguém aqui já, ó. O Vinícius aí. Tímido que só. Tá aqui no meu Razer aqui jogando. E esse daí que você tá vendo é o segurança da casa. Essa espada, essa katana minha é o segurança se alguém tentar entrar aqui pra roubar alguma coisa. E aí o Vinícius jogando aí um Sonic All-Star Racing Transform. E esse daí é meu Razer 5, que por sinal tem que dar já uma limpezinha nele, né? Já tá bem surradinho. Olha os aviãozinhos do Vinícius, Super Mario na mesa. O cheio de skate aqui no meu gabinete, tá parecendo uma loja de skatista. Olha aí o Super Mario aí, ó. É nesse cantinho aqui que eu gravo o vídeo. Pretendo estar tá botando uns pôsteres aqui e voltar a gravar vídeos aí aparecendo na câmera aí com meus vlogs aí. Olha, inclusive eu penso trazer gameplays pro canal também, cara. Com esses garotos eu tô me animando. Vamos aqui agora de novo no vizinho aqui. Vamos aqui no Hendrix. Olha o Hendrix fazendo aí a quilometragem aí do AMD aí. Jogando tutorial aí do Deadpool aí, baixando o cacete aí nos ninjas aí. E aí a máquina, cara, o funcionamento é os aviãozinhos que eles botam em cima da mesa aí.
Outro Super Mario. Tô tomando bastante flag da Nintendo aí, ó. Olha a frente aí da criança. As fãs de LED aí, lembra até uma parada alienígena, né? Essas fãs aí não é só beleza não, cara. Isso daí é para trazer ar para dentro do gabinete, tipo, aí entrar e sair. Essa de cima serve para puxar o ar de fora, entendeu? E essa verde de trás, ela faz com que o ar saia, o ar quente, fazendo com que uma corrente seja passada ali entre o processador, entendeu? E a placa-mãe refrigerando a máquina. E esse movimento aí. E essa plaquinha de vídeo que vocês estão vendo aí, de humilde, é uma GT 730. Tirar o puro osso aqui da frente. Aí minha fonte Bimax aí, 600 watts. E aqui embaixo fica o HD, que ele é colocado pela parte de lá da lata, da lateral, entendeu? É por lá que o HD entra, ele fica escondido ali. Agora essa fonte aí, cara, pô, ela tem uma luzinha de LED azul, mano. Eu gostaria que ela ficasse mais à mostra, mas não foi possível, porque esses gabinetes agora, a fonte fica virada para baixo e na parte de baixo do gabinete. Mudou tudo, entendeu? Então essa maquininha de humilde aí, cara. Gastei pouco dinheiro para montar ela, até porque meu orçamento agora não posso estar gastando muito com a criançada. Mas lá pro Natal, quando melhorar as coisas, aí, Deus quiser, vai melhorar. E eu pego uma maquinazinha melhor para eles. E termino também de upar minha máquina, até porque minha obra terminou agora, eu tô mais tranquilo, entendeu? Eu tava parado aí com o negócio de ficar montando máquina, essas coisas, por causa da obra aqui, até por causa da sujeira também, entendeu? Nesse tempo aí eu andei fazendo esse quartinho aí para eles aí, deles guardar os brinquedos, e aquele escritóriozinho meu game ali. Se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever para outros conteúdos dessa mesma natureza. Aqui nesse humilde canal, e até a próxima. Valeu!